rudimentar. No vídeo de hoje eu vou testar minha pederneira caseira que eu fiz. Vou acender uma fogueira aqui com ela. Bom, esse vídeo é só para testar ela. Se vocês que gostarem do vídeo, deixe seu gostei no vídeo dele. Se tiver bastante gostei, eu vou ensinar vocês como fazer essa pederneira aqui. Então é o seguinte. Lugar bem limpo aqui, né? Palha já aqui. E a mecha, eu vou usar um algodão. E eu vou deixar ele bem felpudo. Tá vendo? Opa! Vamos. O mal é que essa época tá bem úmida. Então, aqui vamos. Opa, bora. Vamos. Haha. Pessoal, minha pederneira funcionou. Então, se vocês tinham alguma dúvida se funcionava, né? Tá aqui. E é isso, pessoal. Se você gostou desse vídeo, deixe seu gostei. Se não quiser perder mais nenhum vídeo, se inscreva no canal. E se tiver bastante gostei nesse vídeo e comentários, eu
Mostro pra vocês como é que eu fiz essa pederneira, viu? É isso, pessoal, a gente se vê aqui no canal Básico e Rudimentar.